Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E se você gosta desse tipo de conteúdo, aproveita, já se inscreve, ativa o sininho, porque toda vez que eu lançar um vídeo você vai receber uma notificação. E se você ainda não me segue no Instagram, aproveita, vai lá, porque tem muito conteúdo diferente do conteúdo que eu coloco aqui no canal. Então agora bora lá pro nosso vídeo. Vamos lá, minha gente. Então aqui no liquidificador eu vou colocar 150 ml de suco puro de laranja. 150 ml de óleo, tô usando aqui o óleo de girassol, pode usar aí óleo de milho, né, canola, evita só o de soja porque ele deixa residual. 3 ovos. Uma colher bem cheia de manteiga, 30 gramas, tá? Uma xícara e meia de açúcar. Vai ficar tudo em peso na descrição do vídeo. E as raspas de uma laranja. Bater por 2 minutos até ficar bem misturadinho. Pronto, minha gente. Bati aqui por 3 minutinhos, tá? Vai ficar assim, ó. Agora eu vou acrescentar, gente, 300 gramas de farinha de trigo. 2 xícaras e meia. Bater só para misturar agora, tá? Olha só, minha gente, vai ficar uma massa assim, tá vendo, ó? Não é muito líquida e também não é muito grossa. É uma massa que o liquidificador consegue bater bem. Agora eu vou acrescentar o fermento, mas antes eu quero fazer uma correção. Eu falei 150 ml de suco, são 200 ml de suco, tá bom? Agora uma colher de sopa de fermento em pó. Vou bater só para misturar. Então aqui eu tenho uma assadeira untada enfarinhada, ela tem 30 por 22 por altura 5 centímetros. Então vamos despejar a massa aqui, fica uma massa linda demais, ó. Então agora, minha gente, é forno médio 180 graus, aproximadamente uns 45 minutos. Pessoal, enquanto o bolo está lá no forno, eu já vou deixar aqui misturado os ingredientes da calda. Então, tem aqui uma xícara de suco de laranja puro e uma xícara de açúcar. Bom, minha gente, olha só. Quando o seu bolo estiver quase pronto, estiver faltando lá uns 8 minutos, mais ou menos, aí você vai acender, tá, o fogo aqui, é o tempo mais ou menos que ele fica, tá? Para ferver, dissolver bem esse açúcar, ele dá até uma encorpadinha. Essa calda, ela encorpa um pouquinho, mas não muito. Vai ser uma calda líquida. Aí, com o bolo quente, você vai tirar o bolo do forno ainda quente, a calda também quente. Aí, você vai despejar em cima do bolo para que a massa do bolo absorva bem essa calda maravilhosa aqui. Hoje eu quero mostrar para vocês aqui um pouquinho da apostila de caldos e sopas. Então, calda e sopa é uma ótima opção para venda. Essa apostila orienta toda a parte de congelamento, descongelamento, armazenagem, o que pode congelar e o que não pode, como calcular o preço para venda, quais as embalagens corretas, além de 28 receitas testadas e aprovadas aí de caldos e sopas. Então, eu tenho dois formatos de apostila: a apostila impressa ou a apostila digital que você recebe por e-mail. A apostila impressa, ela vai assim, ó, encadernada, e todas as minhas apostilas são totalmente ilustradas. Então, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Se você tiver interesse, é só chamar. É o WhatsApp. Ó, minha gente, meu bolo tá assadinho. A minha caldinha ficou ali no fogo. Ficou uns 6 minutinhos depois que abriu fervura, tá? Ela é pra ficar líquida mesmo assim, tá bom, gente? Então, ó, não precisa furar o bolo nada, tá? Você vem aqui, ó, ele vai absorvendo.
Prontinho, minha gente. Então, agora é só deixar dar uma esfriada, né? E ele vai terminar de absorver essa calda aqui. Vamos lá, minha gente, hora da verdade, hein? Tá até desmanchando aqui de tão fofinho, gente. Olha isso aqui. Vocês não fazem ideia do cheiro, do perfume que tá esse bolo aqui. E agora presta atenção aqui nessa massa. Olha, minha gente. Gente. Sem palavras. Realmente aquela massa que desmancha na boca, ó. Gente, essa caldinha é um tudo de bom realmente nesse bolo, viu? Vale a pena fazer. Vale super a pena fazer. Sensacional. Bom, minha gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Se você gostou, não vai embora sem deixar o seu like, porque me ajuda muito. Aproveita, deixa também um comentário aí, porque vocês sabem que eu procuro responder a todos. Então, um beijo grande para vocês e até o próximo vídeo.